Agora você vai curtir, dançar e fazer a festa. Poulson Equipadora. E aí pessoal do meu canal, beleza? Aqui quem fala é Poulson Equipadora com mais uma dicasinha aqui, ó. Como desmontar o aparelho original do Fox Trend 2012, beleza? Aqui, ó, usei essas 4 chavezinhas aqui, ó. A outra tá aqui, ó. É bom arrumar uma chavezinha que tem uma cavinha, então você faz uma para poder facilitar a retirada do aparelho. Aí aqui você tá vendo, ó. Aqui como funciona. Tá vendo? Isso aqui é a trava, ó. Quando você faz isso, aí você puxa os dois lados, depois puxa os outros dois, beleza? Esse jeito aqui é para tirar o aparelho original. Quando ele é double DIN, aí você tem que tirar o painel todinho, como tem vídeo aí que eu já fiz, para poder tirar o painel todinho, para poder fazer a instalação da central multimídia, no caso, beleza? E detalhezinho, ó, esse daqui não tem saída RCA, no caso saída de áudio, não tem. De vez em quando o pessoal pergunta aí, pois é isso aí, valeu? Curte, comenta, compartilha e principalmente se inscreve para ajudar o canal a crescer. Valeu, até a próxima. Isso é Poulson Equipadora. But I know it lies.